E dá pra ter arma também, né? Não sei. Hum, dá, né? Hoje, hoje, cara, graças a Deus tem na cidade também, né? Eu, eu ainda não tenho, tenho, também tenho vontade. Fui bem sincero assim. Mas tenho... você tem vontade? Ah, tenho, cara. Como um, um, Qual que é o sentido de você ter arma N numa... Qual a pra, hipótese? Para me exemplo? defender, num problema, o ou num problema futuro social, de repente uma guerra civil Cara, coisa nos assim. dois sentidos, né? Tipo até, vem até você quer proteger tua família para que ninguém faça mal a ela, cara, e se é, um dia tiver algum problema um... social para defender a tua casa, você, você vai é, ter. É, porque a gente tem os nossos filhos, então você quer, você quer dar essa proteção. Não sei se é uma proteção exagerada, Errado. Não sei se eu não. tô certo, entendeu? Ou tô errado, entendeu? Depende do, do, ponto, do de ponto de vista de cada um. De cada cada um... um, né, cara? Tipo assim, eu tenho minha fé em Deus, eu acredito em Deus, eu sim. sei que Deus vai me guardar, mas eu tenho que fazer minha parte também, né? É. Tem que ter espátula <laughs> escudo, ah, né? É cara? claro, cara, tem que ter. Então, assim, é. Eu, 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 eu não tenho, né? Não tenho hoje. É, mas já passei por situações assim desagradáveis. Vamos dar um exemplo, ó. Esses tempos entraram na minha casa. Eu tenho passo de pessoas andando lá. Você entendeu? não ia. teve como sair sozinho, desarmado. Tipo, é, minha cachorra latiu, o cara correu, né? Mas e se vem? Né? Minha casa tava trancada, tá? Não tinha como entrar tudo mais. Tava Tava protegido em artes, né? Só cachorro de, de que raça? Não, virar latinho. Mas é, latiu lá, o cara já fica com medo, né? É, virar latinho. Que fica... acorda e tal, a pessoa na é, casa. É, acorda, pessoa na casa, né? Vai ver, tipo, era. Você um ficou moleque. que agora pra fazer despachante de arma tá fácil, né? O... Tá, tá, até. Lógico, tem que ter qualificação, você sim, tem que ter sim. treinamento. O o... Car... É car... Sim, É, eu tenho, pra, pra falar bem a verdade, tem até um Eu nunca, nunca peguei numa arma, atirar assim, nada. Então nem sei como é que é nada, nada assim. Só eu acompanho, eu vejo algumas coisas, mas nunca. Nem no clube eu fui. Qualquer dia, assim, vou fazer uma visita pros meninos ali. É, então o meio ali, um pé. ali o ah, um me ali, me... Um, é, pessoal ali, é, eu conheço eles ali. Qualquer dia eu quero ir fazer uma experiência, assim. Nunca fui, sabe? É pela correria do dia a dia também. Tá, outra tô chegando pra... um exemplo é, assim, cara. vamos falar assim, sábado à tarde. Você vai sair do lado da tua casa, é, cuidar tem dos va... teus <laughs> filhos pra ir lá. Tem, treinar. tem algumas prioridades aí, sabe? É, que aí Prioridade acaba... agora é teus uhum. bebezinhos. Véio. Sim, sim.